vamos atacar. Só me digam que buscam em meu lugar de reforço. Eu sei que vocês estão com a chave do meu livro. E eu preciso dela para manter a história dos quatro reinos em segurança. Mas eu não peguei nenhuma chave. A não ser que tenha sido meu sobrinho Squish. Squish! Calma, garotinha. Vamos resolver isso e manter a ordem dentro dos quatro reinos. Prontinho. Se era isso que te preocupava, resolvido. Prometo que isso nunca mais